Oi para todos, eu sou Daniel Cury, do Mr. Charuto. Nas últimas 3 semanas, eu recebi mais mensagens privadas em WhatsApp, no Facebook, Instagram, e-mails até, que o pessoal consegue pegar meu e-mail aqui no canal, no YouTube. Ah, eu recebi mais mensagens do que nos últimos 3 anos, provavelmente. Foram, sem exagero nenhum, foram centenas, tá? Chegou perto de 200 mensagens que eu recebi. E foi que, para mim, é uma coisa que nunca tinha acontecido. Ah, e nas 2 primeiras semanas, 90% das mensagens foram a respeito da loja e do canal. Tá? Então, vou deixar bem claro. A loja está indisponível, não sei até quando. E fiquem de olho no website, que assim que ela retornar, no website vai estar visível, né? Obviamente. E o pessoal perguntando se, por ela estar indisponível, se os vídeos iriam parar de serem feitos ou se teria patrocínio. Nenhuma coisa nem outra. Não vou parar de fazer vídeo de forma nenhuma e não vou parar de... E não vou de forma nenhuma fazer alguma parceria, aceitar patrocínios, qualquer tipo de pagamento para fazer vídeos que sejam vídeos pagos, vídeos promocionais. O canal Mr. Charuto vai continuar exatamente como sempre foi. Eu falando o que eu penso, da maneira que eu acho, da minha forma. Tá? E aberto para as ideias diferentes, contrárias, que complementem ou que sejam antagônicas. Não tem problema nenhum, cabe tudo. Porque a ideia principal é que a informação que eu compartilho com vocês e a informação que vocês colocam a propósito do que eu compartilhei seja útil para as outras pessoas. A ideia é um ajudar o outro e um aprender com o outro. Então isso não acontece num canal patrocinado, é impossível. Então eu não vou, em hipótese nenhuma, mexer com essa história de fazer vídeos para outras empresas, para fábricas, o que quer que seja, sem patrocínios, tá certo? E vamos continuando aí sem nenhum problema devido à indisponibilidade da loja. Na última semana foi uma outra carga de mensagens privadas. E aí eu queria meio que reclamar com o pessoal que mandou essas mensagens privadas, que é o seguinte, essas mensagens chegaram a respeito do vídeo de como guardar charutos. As pessoas comentando comigo qual a experiência delas, fazendo perguntas, criticando o que eu falei, eu conheço uma ideia completamente diferente da sua, não acho que a sua está certa. Outro só, você já ouviu falar disso, que é diferente, quem sabe te ajuda. Todo tipo de abordagem, que é sem problema nenhum, são todas super válidas. Mas não façam isso direto comigo, façam isso nos comentários dos vídeos, no YouTube e no Rumble, para a gente manter essa ideia de um aprender com a experiência do outro. Quando vocês mandam para mim, eu não posso colocar isso como um comentário. Não foi mandado publicamente para mim. Não foi mandado para mim para que eu tornasse público. Foi mandado privado. Não está certo eu fazer isso, colocar isso público. Então, gente, coloquem publicamente suas críticas, suas experiências, suas dúvidas, suas constatações, o que quer que seja, para que as outras pessoas possam aprender com vocês e usem o espaço de comentários nos vídeos do Rumble e do YouTube, tá certo? Conto com vocês para a gente levar adiante essa ideia de um aprender com o outro. Então vamos lá. O vídeo hoje é um review e é do charuto que vocês já viram e eu espero que estejam interessados, né, no review, que é esse charuto aqui. É o Davidoff Dominicana 2014. Ele é um charuto robusto, no formato robusto, com 5,5 inches de comprimento e o ring gauge de 58. É um charuto lançado em 2021, fabricado na República Dominicana e tem um wrapper dominicano 257 híbrido ou hybrid. E o binder é um binder equatoriano. E o nome do fumo é 151 Hybrid, ou híbrido. E os fillers, eu preciso ler, porque os fillers são 5 fillers diferentes. São todos dominicanos. E o primeiro é um Corojo 99 seco. O segundo, um Piloto Viso. O terceiro, um San Vicente melhorado, seco.
e o San Vicente Seco, seria o quarto. E, finalmente, o Yamazá Viso. Então, é uma... Não são sete tipos diferentes de fumos, né, de tabaco aqui dentro. Fabricado na tabacaleira Tabadon, que é a fábrica que presta serviços para a Davidoff na República Dominicana. É um charuto com o wrapper muito, muito brilhante, sedoso e, ao mesmo tempo, com uma leve aspereza, como se tivesse um tooth muito pequeno, uma lixa muito, muito fina, de 1200, alguma coisa assim. Super, tem uma aspereza, mas é encerado, oleoso encerado. Uma cor linda, o que vamos chamar de um café com leite, algo assim, muito bonito. Com as bands da Davidoff, a band branca tradicional, branca e dourada. A segunda band está escrito Dominicana, o nome do blend. E embaixo, 2014, numa belíssima band dourada. Nós vamos ver as razões disso e tudo mais. E ele tem um diminuto pigtail a Davidoff. Acho que é o primeiro que eu vejo, não me lembro de ter reparado, mas bem delicado. Super pequeno mesmo, pigtail. Vamos ver. Então, com uma aparência... uma coisa meio que me chamou a atenção na hora que eu estava fotografando. As bands não são perfeitamente alinhadas. O charuto ele tem um certo amassado aqui onde corre, nessa parte aqui que corre as bands. Mas ele não é. As bands estão deslocadas. Não sei se deu para perceber na foto. Me incomodou um pouco. Mas... esquece, né? Se você não é metalista, pule essa parte da descrição. Vamos ver o cheiro. Um cheiro delicado, um cheiro de rei, mas está me lembrando um cheiro de doce de leite. Sabe o doce de leite que vem na palha? Muito doce o cheiro. Muito bom, um cheiro encantador. E aqui é o cap, é de um fumo um pouco mais escuro do que o wrapper. O que dá até um charme também, não é nenhum problema. E o pé, um leve cheiro de pimenta e mais, não é doce, e é um cheiro de couro, meio de rei, couro. Não tem cheiro de fumo envelhecido, aquele cheiro de mofo, de damp, né, de umidade, excesso de umidade, nada disso. Mas só nesse cheiro mesmo. Mas vamos lá. Vamos deixar de cheiros, vamos acendê-lo. E ver o pigtail, eu podia tirar, né? Só desenroscar, pegar pelo pigtail e puxá-lo. Mas eu prefiro cortar, porque às vezes não dá certo. Pode até prejudicar o wrapper. Parece que tá bem legal o draw. Não saiu fácil. As bands do pé normalmente são bands mais fáceis de tirar. Eles, quando são cuidadosos, eles colocam com menos pressão, apertam a band menos. O que é muito bem-vindo, né? Facilita. E eu cheirei muito no pé do charuto, estou até com um pouco de vontade de espirrar, porque eu falei que tinha pimenta, né? Então eu estou meio que me controlando para não espirrar aqui. Mas está passando à vontade. Bom, quero pedir para vocês, enquanto eu acendo, que, por favor, assinem o canal no YouTube e no Rumble. É uma forma de colaborar para a permanência do canal, para dar visibilidade ao canal. E repetir, comentem aqui nos vídeos, tá? No espaço de comentário dos vídeos. Dê like, compartilhe, toda aquela, né, já conhecida a maneira de ajudar a promover um canal. Não acendeu no meio e tá vazio na puxada. Deixa eu dar mais um toque só aqui no meio, acho que agora vai. Eu acho muito desagradável quando a gente acende o charuto, é natural isso, é o charuto, ele acende mais nas beiradas, bem no centro ele fica
apagado. Ele vai acender depois de duas ou três puxadas, mas essas duas ou três puxadas são desconfortáveis. Você puxa muito ar ali, não tem resistência bem no centro. E eu não gosto disso. Então, sabores. É um body médio, mais ou menos, com uma pimenta bem presente e está deixando a língua até dormente, toda a extensão da língua. Um pouco amargo lá no fundo da língua, eu estou sentindo um amargo. E um sabor de terra, de palha. E um sabor doce também. Mas é terra, palha, algo talvez de couro, é algo bem de curral que eu estou sentindo, bem relacionado a isso. Terra, palha, uma terra molhada, assim, couro. O Retro Rail não é agressivo, ele tem body, mas não tem agressividade. De novo, a mesma pimenta na língua. E um sabor de terra mais forte, talvez nada doce agora, mas terra e pimenta. Bom, vamos lá, tá? Vamos ver se vem esse couro, essa palha ou o rei, o que quer que eu senti mais na primeira, no primeiro draw, eu não senti agora. Esse segundo draw vem um pouco mais pesado, mais terra e mais pimenta. E menos aqueles sabores que estavam mais, que eu, me agradam mais, mais suaves, talvez. A pimenta, ela vai surgindo, ela vem em uma bola de neve no palato. E ele faz a boca ficar mais... tá me fazendo salivar. É só com esse gosto de terra mesmo, talvez terra, madeira, sem aquele nuance do couro e do rei ou outra coisa assim. Bom, vamos lá, vamos deixar ele queimar, vamos ver como é que ele vai nos próximos 10, 15 minutos. Eu estou fumando há 10 minutos, não mais do que isso. Ele não está queimando devagar, tá? Ele não é um charuto lento. E a queima dele não está legal. Vocês podem ver na foto, a foto foi uns dois draws atrás. Está pior do que mostra na foto. Vocês podem perceber na foto também que tem tudo, tem umas minúsculas bolinhas lá. Na cinza já, né? E eu acho que vai precisar de um retoque, porque do lado de cá ele não tá queimando. Eu vou dar uma leve passada aqui, vamos ver se vai ajudar. Tô com o ventilador ligado, então a chama fica mais rebelde, difícil controlar. Mas vamos lá. Deixa eu dar mais uma puxada só para garantir. E a cinza é meio solta também. Ela não parece uma cinza muito rígida. É, caiu muito fácil. Mas pelo menos está mais nivelado a linha de queima. Nivelada, né, a linha de queima. Bom, vamos lá. Falar um pouco dos sabores, o que está acontecendo agora. Ele é um charuto que no draw, a hora que eu puxo e deixo por um, dois segundos a fumaça na minha boca, eu sinto peso, eu sinto... Aquela pimenta que eu falei, não é agressividade, é diferente. Porque essa... E sinto o peso do sabor de terra e do sabor de madeira. Eu não estou sabendo distinguir muito bem. Eu estou chamando de terra e é muito oleoso. Talvez seja mais por isso, talvez seja mais madeira, mas não sei. Não estou sabendo resolver essa questão. E depois que eu solto a fumaça, no draw, ela fica adocicada e com... me lembra mais o couro que eu senti lá bem no primeiro ou no segundo draw. Então ele está tendo dois momentos diferentes. No draw,
mais pesado, no, no finish mais leve, com esse sabor de couro e mais adocicado. Agora, não existe agressividade nenhuma, não é ríspido, não é apesar do peso dos sabores, o peso da fumaça, a oleosidade, a permanência desses sabores, não é pesado, não é nada jovem, são a qualidade dos fumos e quando são cinco fumos, né? A mescla desses cinco fumos que deu essa diferente, a complexidade. É um charuto que está me desafiando aí a entender exatamente o que é que ele tem. Eu não estou conseguindo chegar no perceber as diferenças. Talvez não exista muito diferenças a serem percebidas, e é mais esse conjunto mesmo de sabores que é a proposta. Mas agora, por exemplo, estou sentindo uma oleosidade muito grande. Quando eu falei de doce de leite, talvez seja o creme. Tem um componente de creme, de gordura, talvez de carne também, da gordura da carne ali. Não tem um sabor, mas tem aquela presença. Agora estou sentindo isso muito claro. Acho que a gordura da carne é o que explica melhor. Imagina, você come uma carne que tem um bom pedaço de gordura, e aquilo permanece na sua boca. É exatamente isso. Acho que eu achei uma... Consegui colocar em palavras o que eu estou sentindo. Mas muito bacana, né? Rico, exige da gente. Isso é legal. Isso é um sinônimo, para mim, é um sinônimo de um bom charuto. Bom, mas quando a gente fala... Deixa eu puxar aqui para ele não apagar. E o Retro Rail traz um pouco de pimenta também. E doce, talvez um licorice agora que eu senti. É uma riqueza. Bom, que eu estava dizendo o seguinte. De cara, a gente faz um paralelo de um Davidoff dominicana com um Davidoff Nicarágua. E também a gente lembra de Cuba, porque os charutos Davidoff surgiram em Cuba. Eles foram fabricados em Cuba, na Ilha do Fidel, de 1967 a 1990. E só em 1991, que surgiu o primeiro charuto Davidoff fabricado na República Dominicana. Foi nesse período entre 90 e 91, foi a saída da Davidoff de Cuba, num processo em que o fundador da empresa era vivo, né, o Zeno Davidoff, e ele participou disso tudo, e existe aí um mistério. Não existe, parece que nunca foi colocado na mesa as razões, qual que foi o desentendimento ou o não entendimento entre a empresa cubana e os interesses do Zeno Davidoff. Então ele começou em 91, teve que sair de Cuba em 91, ele encontrou na República Dominicana uma fábrica, né, uma produção, uma estrutura de produção de charutos que serviria a sua marca Davidoff. E quem ofereceu isso para ele foi o Hank Kellner, que é um que eu já mencionei ele várias vezes aqui, o cara que tomou conta da Davidoff e era um dos blenders, o chefe dos blenders, de produção, da plantação e outras coisas mais relacionadas a todos os charutos da Davidoff, através da sua fábrica chamada Tabadon, que é a tabacaria dominicana, né? que não era da Davidoff, da propriedade da empresa proprietária da marca Davidoff. Era do Kellner, da família dele. Tá? E isso continua até hoje, né? Ela é que produz os charutos da Davidoff. O charuto Nicarágua, Davidoff Nicarágua, foi lançado em 2013 e despertou um enorme interesse do mercado, porque era o primeiro charuto Davidoff que não levava fumos só da República Dominicana, ou que não levava fumos da República Dominicana, era um puro nicaragüense. Então foi muito bem recebido pelo mercado e foi um divisor de águas ali na intenção da Davidoff. Mostrou que a Davidoff estava aberta à evolução do mercado, estava aberta a atender aos interesses do mercado americano de charutos, que pedia charutos mais fortes, de bore mais alto, e não aceitava tanto assim os seus charutos, os tradicionais Davidoff, charutos de ring gauge bem pequeno, de fumada mais rápida e de sabores mais baixos, os mild, dominicanos e suaves. Eles
A Davidoff ofereceu com o Nicarágua o que o mercado pedia, já bem atrasada aí nesse processo. Ela só se curvou em 2013, mas com um belo charuto, com um belo blend. E mantendo, né, aquela ideia dos charutos singelos, delicados, quase silenciosos, mas com mais sabor do que todas essas propriedades que os dominicanos tinham, os mais antigos da Davidoff. Eu já estou dentro do segundo terço do cigarro e teve uma modificação nos sabores um pouco, tá? Ele continua com um body médio, não tá full, mas não é suave, continua sem agressividade nenhuma, mas os sabores se solidificaram no licorice com terra e uma ponta aqui e ali de carne com aquela oleosidade. E é engraçado o seguinte, quando eu não faço retrohale, eu sinto no finish um couro bem pesado, bem, não tem doçura mais, tá? Mas esse couro é pesado, eu vou chamar de um couro molhado, só para dar um nome para ele, tá? Porque ele é pesado. Quando eu faço o retrohale, eu sinto o licorice bem vivo e sinto aquela doçura estranha do licorice, que é uma doçura meio quase amarga, é difícil falar, se você nunca comeu, que é aquele, parece uma goma preta, né? Ela é um produto originalmente italiano e tudo. Então, quando eu faço o retrohale e sinto essa doçura do licorice, ela perdura no finish. E na minha língua, na ponta da língua, eu sinto essa doçura por um longo tempo. Estou sentindo agora. Tá? Quando eu não faço o retrohale, eu não sinto isso tão evidente, eu sinto mais o couro. Então é uma complexidade muito grande. E, vou repetir, lembrem-se, não é agressivo, apesar disso tudo ser pesado. Não tem nenhuma a mordida, não tem nada que agrida o palato da gente. É muito de fácil aceitação, apesar do peso. É aí uma contradição, né? Cria uma tensão de sabores aqui, de percepção dos sabores, que é muito interessante. Tá? Um charuto dominicano que nega todo aquele conceito tradicional que o charuto dominicano é suave e que a Davidoff só faz charutos dominicanos suaves. Está aqui um charuto dominicano que não tem nada de suave, nada de tradicional, nada de monótono ou de já esperado. Continua ainda com um certo silêncio, com uma certa... Ele não grita, ele não é silencioso, ele vai no tom certo, mas no volume certo. Tá? Mais ou menos isso. E aconchegante também. Ele recebe, a gente recebe bem esses sabores pesados. É um belo charuto até agora. A cinza, que é uma pena que ela cai fácil e ela é meio em flocos, né? Ela fica meio descabelada, vamos chamar assim. Não é uma cinza consistente, tá? Esse blend foi feito para celebrar a República Dominicana. E segundo a empresa, a profusão de sabores que o blend tem, e eu confirmo isso no meu ponto de vista, né? Não vão nos fazer lembrar da cor, da música, da arte e da cultura da República Dominicana. É uma coisa de marketing, né? E para a gente, brasileiro, né? Que conhece a Bahia, que conhece outras culturas assim, mais de origem africana, mais caribenhas, alguma coisa assim, não é tão impressionante assim a cultura da República Dominicana, mas para o mercado americano é o Caribe, né? É a latinidade, são coisas que chamam muita atenção e vendem bem. E o charuto tem um slogan, que em inglês diz o seguinte, né? Que o charuto é an island of flavor far off the coast of ordinary. Quer dizer, que o charuto é uma ilha de sabores bem distantes da ilha da mediocridade ou das coisas iguais, das coisas normais. Tá ok, eu também achei legal, acho que cabe muito bem essa colocação aí
do charuto não ser um charuto ordinário, medíocre, né? Não medíocre de sentido de médio, né? Ali na média. Ele definitivamente não é por aí. Ele é um charuto completamente fora da média. Longe da média. O charuto leva fumos de 2014. Todos os fumos são do filler foram a colhição da safra de 2014. Quer dizer, eles envelheceram por 6 ou 7 anos antes de serem enrolados. E o que torna esse blend dominicana uma edição limitada. Assim que esses fumos, assim que esses charutos forem enrolados e não tiver mais o fumo dessa safra, o charuto não será mais produzido. É difícil de achar, você só acha, pelo menos nas tabacarias que eu frequento aqui, você só acha o short robusto, o robusto e o touro, que são as outras bitolas em que ele foi fabricado, não são fáceis de encontrar. Online, procurando, talvez você vai encontrar aqui, ali e tudo mais, não é um charuto barato, obviamente, né? Mas também não é uma coisa assim fora do comum. É comprável, né? Um valor aceitável. Mas cada dia é mais difícil, provavelmente o valor vai só a subir. Então eu queria falar agora um pouco mais desses fumos que eu mencionei do filler, né? Corojo 99 seco, Piloto Viso, San Vicente Mejorado seco, San Vicente seco e o Amazá Viso. São 5 fumos, sendo que 3 são seco e 2 são viso. E o que que são viso e seco? O que que significam essas duas palavras? Essas duas palavras se remetem a posições das folhas na planta de tabaco. Tá? O viso é uma folha, as duas, viso e seco, são intermediárias, mas o viso está acima, logo abaixo do lirreiro, que é a folha mais alta, e o seco seria a terceira folha. Viso, eles têm mais nicotina, têm mais óleos e, consequentemente, têm mais sabores do que as folhas seco. Essas folhas viso, além disso, ou por causa do que eu falei, por terem mais óleos, especialmente, elas queimam mais lentamente e de uma forma mais segura, mais consistente. O lirreiro, que tem mais óleos ainda, queima com mais dificuldade e inconsistentemente. Às vezes queima, às vezes não queima. O seco, vamos dizer, tem uma queima perfeita, constante e demorada. E dá mais sabores do que as folhas viso que ficam, as folhas seco que ficam mais embaixo. Essas folhas secas, elas são muito, elas são conhecidas, né, por trazer mais suavidade para o blend, deixar o blend um pouco mais leve em termos de body. Talvez por isso ele não seja, esse blend não seja um full body. Ele fica ali no meio, bem como um médio, no máximo um médio plus. Mas ele essas folhas secas são muito usadas em Cuba no Monte Cristo, que é um charuto reconhecidamente, um charuto de body médio para baixo, né? Então a gente tem aqui uma combinação de viso e seco que mantém o perfil, né, o body, a intensidade do perfil de sabores bem na faixa mediana, bem equilibrado, e com essa variedade de fumos de diferentes sementes, a gente está tendo essa profusão de sabores. E a mistura deles também gerando novos sabores ou criando toda essa sensação tão rica no nosso palato, o estímulo em diferentes áreas da língua, da nossa língua, que é uma característica, uma preocupação constante dentro da Davidoff quando os blends são preparados. Eles têm um conhecimento e têm uma busca de fumos que vão trabalhar juntos de maneira a estimular o máximo possível a nossa língua e nos dar uma grande
um leque, né, um grande leque, um vasto leque de sensações e de sabores, que aqui a gente reconhece isso no, como sendo um Davidoff, né, mas num body mais alto, nesse equilíbrio entre viso e seco. É, como eu disse, um charuto muito interessante de ser fumado. Eu quero tirar a primeira benda aqui, que eu sei que ela está bem solta. Ela vai sair fácil, sem problema nenhum, tem uma benda bem fina. Quando eu voltar para tirar a grande, eu mostro a foto das três e a gente pode ver também esse, o cuidado do desenho gráfico e tudo mais. Eu falei muito e ele não está queimando muito bem o wrapper. Mas eu não vou retocar, eu vou tentar dar mais uma puxada, vamos ver se eu consigo acender o wrapper, só puxando lentamente e longamente. É, acho que não deu certo. E um pouco amargo aqui, nessas duas puxadas muito próximas. Não esquentou tanto, mas eu não estou queimando o wrapper. O wrapper não foi queimado nessa puxada. Aí é aquele desequilíbrio de você não estar queimando ao mesmo tempo toda a receita. Queimando só parte da receita. Talvez os fumos viso e seco que estão aqui dentro vão dar um pouco mais de amargor para o blend. E o wrapper e o binder devem equilibrar isso, trazendo um pouco de doçura ou mais suavidade. Então eu vou dar mais uma retocada nele aqui, porque eu não quero perder tudo que esse charuto oferece, por falta de queima. Daí, mais uma coisa, é o cuidado com a umidade, né? Se você não encontra a umidade correta, vamos dizer correta entre aspas, né? Correta para você, você pode prejudicar a queima do charuto e aí não usufruir dele, porque muito úmido vai queimar desigual, não vai queimar bem. E pouco úmido, abaixo do ideal para você, ele vai queimar com uma forma mais ríspida, um aquecimento maior, vai ter uma queima que talvez vá também a afetar o sabor que ele oferece, em teoria, né? Que você pode perceber, né? Está disponível para você e você pode perder se você tiver com a umidade muito abaixo ou muito acima. Chegando perto da band já, vocês viram fluxo perfeito, a queima não é perfeita, ela é irregular aqui e ali, eu não tive que retocar de novo, mas me parece que já vou ter que fazer o terceiro retoque. É meio chato isso, mas uma mudança, uma pequena mudança nos sabores. Aquele sabor de licorice abaixou bastante e o que eu estou sentindo agora é um sabor de café. Continua com a terra, com todos os outros que eu mencionei. Aquela doçura estranha do licorice também está presente, mas um sabor de café predomina. Vamos dizer que o licorice está um pouco mais no fundo agora. Eu até nem fiz o retro-rail. Deixa eu fazer um outro, dar um outro draw e fazer o retro-rail aqui. É menos licorice, sem dúvida nenhuma, mas tem um pouco ainda na língua, aquela doçura estranha. E o café. Um sabor de café que fica no draw também. Mesmo quando eu não faço o retro-rail, eu sinto esse sabor de café. E o resto continua mais ou menos os outros sabores de terra, da carne, a oleosidade, o peso, tudo como antes. Mas vamos lá. Vamos tirar a band e deixa eu ver se nessa puxada... É, parece que o wrapper queimou um pouco, sim. Vamos ver o que, é que vai acontecer. A band parece bem colada. Ela está solta no wrapper, ela não está colada no wrapper, mas ela está muito bem colada nela mesmo. Não, mas eu consegui levantar aqui. Não acredito que vai ter problema. Ela está rasgando. Uma pena. Deixa eu tirar essa película de papel aqui com o canivete. Sem cortar, consegui. Sem cortar o wrapper, foi, sem cortar o wrapper. Sem problemas.
E é aquela band tradicional, uma band de qualidade, um design simples, tradicional, clássico e belo. Eu acho bonito. E a composição, as três bands lado a lado, seguem um design gráfico sólido. A segunda band é o negativo da terceira, né? Ou a terceira, o negativo da... As cores, né? As cores invertidas. Isso que eu quero dizer. Qualidade indiscutível. Opa! Tá ventando bastante aqui. Bom, deixa eu colocar aqui embaixo que elas não vão ventar. Elas não vão sair voando. Pronto. Bom, eu quero continuar fumando aqui. Ainda tem aí o terceiro terço inteiro pela frente. Deixa eu bater a cinza para não correr risco. Rolá-la aqui. Tá vendo um cone? Deixa eu ver se o cone tá... É, tá vendo um cone de queima bacana? São os viso, as folhas viso e seco queimando de uma forma, de formas diferentes, mas criando o cone. Eu não me lembro exatamente qual vídeo que foi, me desculpem, mas eu mencionei a mudança que houve na direção da Davidoff. Era até eu nesse vídeo, que eu não sei qual que é, se eu soubesse eu colocaria o card aqui, mas não, der, não vai dar. Eu até falei que eu achei que foi um pouco sensacionalista a maneira que foi tratada essa mudança, que ela ocorreu alguns anos atrás, lentamente, e foi tratado como se fosse uma modificação terrível que tivesse acontecido na empresa. Então eu quero falar um pouquinho sobre a pessoa que sucedeu ao Hank Kellner na direção da produção dos charutos e na qualidade que determina, né? A pessoa que determina ali a qualidade dos charutos da Davidoff. Quem está nesse cargo, que era do Kellner antigamente, até alguns anos atrás, é um cara chamado Hamlet Espinal. Tá? É um dominicano e ele trabalhou por 25 anos, ou ele já tem 25 anos de trabalho dentro da Tabadon, que é a empresa que produz os charutos da Davidoff e a propriedade da família Kellner. Ele deve ter seus 45 anos, mais ou menos, de idade. E o pai dele, o pai do quem tem 45 anos, né, a quem eu estou me referindo, é o Espinal agora, né? O Hamlet Espinal. O pai dele era, tinha uma empresa de processamento de fumos. Plantava e envelhecia, e a curava, fermentava. E um dos clientes da empresa do pai era a Tabadon, consequentemente a Davidoff. E ele começou a trabalhar com o pai, e o pai logo colocou numa posição mais privilegiada dentro da empresa, e ele não se sentiu bem em vista, perante os outros funcionários, e pediu para o pai, que não gostaria de trabalhar lá mais, mas gostaria de trabalhar com tabaco. O pai entrou em contato com o Kellner, explicou a situação. O Kellner falou, não, manda ele para cá, ele vai trabalhar comigo aqui na Tabadon e vai ter o emprego que ele precisa sem problema nenhum. E por lá ele está até hoje. E isso aconteceu quando ele tinha 20 anos de idade, ou algo assim, tá certo? E hoje em dia, ele substituiu o Kellner. Então ele é o cara que está à frente de todo o controle de qualidade, até da parte comercial, daí já mais relacionado com a proprietária da marca Davidoff, que é a Oettinger, da Suíça. Então, que é uma grande empresa, tem outras marcas sobre a Oettinger, não só a Davidoff. Algumas relacionadas a charuto, a tabaco, acessórios e tudo mais. Então, o Espinal, ele é, hoje em dia, o verdadeiro e o legítimo sucessor do Kellner. É o cara que toma conta dos charutos da Davidoff e, no meu entender, não deixa nada a desejar. Ele segue a mesma linha, ele se formou sob as asas do Kellner e mantém a qualidade, mantém a ideia, o conceito e toda o tipo de charutos pelo qual a Davidoff é reconhecida, e os fumantes gostam, alguns criticam esse ou aquele aspecto, mas ninguém tem a coragem, né, e a insensatez de dizer que não há qualidade no charuto da Davidoff. Podem não ser os preferidos, podem não ser os que oferecem exatamente o que o fumante quer, esse ou aquele fumante quer, mas a qualidade é indiscutível. E, na minha opinião, ela se mantém, se não igual, pode ser que até se torne melhor do que nas mãos do Kellner. Eu quero falar um pouco, antes de falar aqui o que está acontecendo com o charuto, a respeito do binder,
do Equador. O Binder também tem, segundo a empresa, um papel importante no perfil de sabor desse blend. Segundo a Davidoff, esse Binder equatoriano, ele vai trazer para a receita sabores de chocolate e de couro. Tá? O de couro eu até consegui perceber em alguns momentos, mais forte no meio, aquele couro bem pesado, no início um couro mais agradável na minha preferência, né? Vai mais de encontro ao couro que eu prefiro, mas o chocolate eu não consegui encontrar. Talvez pode ser que eu esteja confundindo com o café, não sei, mas o que eu estou sentindo mais é esse café, e agora está mais forte ainda do que estava quando eu voltei para tirar a benda. Ele está até amargando esse café, ele tomou conta do blend. Não tem mais o licorice, a terra está junto ali, dando um certo peso, mas o café é o sabor predominante. Doçura praticamente nenhuma, no draw e no finish, mesmo quando eu faço o retrohale, eu não sinto mais nenhum tipo de doçura. A ponta da língua, que é onde a gente sente o doce, está completamente inativa, vamos chamar assim. Não tem nada estimulando a ponta da língua. E esse sabor de café é um sabor bem pesado, é um sabor mais forte. O body aumentou um pouco. Talvez aí esteja bem, é um medium plus, já perto do full. Não dá para chamar de full, porque não tem uma presença tão assim extraordinária. É bem pesado. Eu diria que o charuto perdeu agora um pouco em complexidade, um pouco não, perdeu mesmo complexidade, mas ganhou em body e no sabor de café, que não é um sabor desagradável, não está um charuto ruim, mas deixou de ser aquele charuto complexo e mesmo se mantendo sem agressividade, sem nenhum tipo de mordida, de bite, né? de algo que seja agressivo, que seja não macio, não aveludado. Continua com essas características, mas um pouco mais pobre. Acho que essa é a melhor definição. E deixa um amargor que eu acho agradável, porque agora eu estou sentindo mesmo o café e o amargo. Que é como se você gosta de café sem açúcar, no meu caso, eu não tomo café com açúcar, eu acho agradável, mas um pouco pesado. Ele está esquentando um pouco, mais do que eu acho que deveria esquentar, e ainda tem aqui um bom trecho para ser fumado. Não sei se eu vou terminar de fumar, talvez eu termine, mas acho que ele não vai durar muito mais antes de ficar quente e desagradavelmente amargo ou ríspido demais, tá? Então eu vou parando por aqui, e se vocês tiverem a oportunidade de fumar esse Dominicana, eu acho que é um charuto que vale a pena, é um charuto interessante. Talvez o Touro, por ser maior, dê mais tempo de sabores mais vivos, sabores mais intrincados do que esse final, porque vai alguns centímetros aqui de charuto que poderiam ser fumados, oferecendo o que ele estava oferecendo há uns 15, 20 minutos atrás, tá certo? Então, gente, muito obrigado. Por favor, comentem no vídeo. Se quiserem me mandar alguma mensagem privada, sintam-se à vontade. Eu respondo a todo mundo, respondo os comentários nas duas plataformas, Rumble e YouTube, e vou continuar respondendo sem problema nenhum, mas comentem para que outras pessoas possam também comentar e aprender com as experiências de vocês, tá? Felizmente, pouquíssimas pessoas tentam se autoafirmar nos comentários, é mínimo, desprezível a quantidade, e a maioria das pessoas que entra mesmo nessa história que eu proponho para todo mundo, que é um falar para o outro o que ele experimentou, quais são as opiniões e as suas experiências, para ser útil para outra pessoa, e estando aberto para falar isso dessa forma, você vai acabar recebendo o que o outro também tem para dizer, e todo mundo aprende junto um com os outros, tá? Até o próximo vídeo, a gente se vê, ainda não sei exatamente o que vai ser, mas até lá, fumem bem. Tchau!